dia de festa aqui em São José do Rio Preto. Laticínio São José, um dos mais tradicionais da cidade, está inaugurando em grande estilo, lugar maravilhoso aqui na JK, que é o espaço e o metro quadrado mais valorizado de Rio Preto. E eu estou com a família, Goraim. Está aqui o Beto, está aqui o Betinho, que faz parte da terceira geração, e a Fernanda. Beto e Fernanda são irmãos e ele é filho do Beto. Olha, Beto, eu estou realmente muito feliz com tudo que eu estou vendo, um espaço que faltava aqui nessa região e vocês chegando com tudo. Mas hoje existe há quantos anos o Laticínio São José? Hoje o Laticínio já completa 54 anos, Cida. Graças a Deus, desde 1968. Começou com meu pai e depois passou por mim e pela minha irmã. Meu pai faleceu, nós éramos jovens, né? 17, 18 anos. Eu me lembro muito bem do seu pai. Ele era... O dia inteiro. Ele era a nossa inspiração até hoje, graças a Deus. Ele e minha mãe, né? E hoje estamos aqui. Eu sempre digo que hoje eu só sou um gerente comercial, porque quem administra, graças a Deus, que já está administrando, é o Betinho. Então, eu fico muito feliz pela capacidade dele, pela humildade e por esse novo empreendimento que passa pela vontade dele, por toda a inspiração dele. Então, eu agradeço a Deus por nós podermos estar vivendo esse momento maravilhoso. Essa é a terceira unidade. Sim, terceira unidade. Tem no Mercado Municipal. Lá na região dos Damas. Lá na região dos Damas, em frente ao Condomínio Gaivotas ali, a segunda loja, que completou 6 anos. 6 anos já? Já. Passou rápido, né? Rapidinho. E aqui, gente, eu estava comentando agora com uma amiga. Eu moro aqui nessa região, aqui no Quinta do Golfe. Isso aqui foi um presente que caiu para nós. Porque tem de tudo um pouco e tudo... de um alto nível os produtos. Eu que entendo um pouquinho de culinária, eu estou aqui encantado. Vai, Betinho, vejo você, ele agora falando que você vai assumir aqui. Bom, você, currículo você tem. Formou no INSPER recentemente. E quem sai de lá daquela universidade já sai empregado e só top. E você chegou nesse nível. Contratado pelo pai... Quer dizer que nessas alturas, a responsabilidade sua também vai ser muito grande, né? Com certeza. É uma responsabilidade muito grande. Como a gente comentou ali antes, é continuar um legado. É verdade. É uma responsabilidade muito maior do que qualquer responsabilidade financeira. Uma responsabilidade familiar e de coração. E você vai dar continuidade a tudo aquilo que começou pequeno e que hoje... se tornou grande demais. Eu estou aqui realmente encantada com tudo que estou vendo. Assim que eu entrei aqui, eu já percebi. Mas vamos falar um pouquinho. O que, que você pretende implantar aqui que nas outras não tem? Ou lá nas outras tem tudo também? Não, na base é tudo muito parecido. Aqui a gente vai ter algumas pequenas novidades, como a gente vai ter máquina de vinho que vai servir o vinho na taça. Olha. Vamos ter uma adega de vinho também refrigerada para quem sentar no deck que a gente vai servir, como tinha antes no Dama, um cardápio muito maior, mais extenso, aproveitando tudo que a gente tem de melhor aqui na loja, né? Aproveitando todos os ingredientes, e daqui a um tempo a gente vai ter uma sala especial para reuniões, para confraternizações menores, para fazer eventos, trazer pessoas de fora, eventos fechados. Legal. Olha aí, já está tudo pronto. Mas a Fernanda, vem cá, eles vão cuidar um pouquinho de cada coisa, e você? Eu vou no Mercadão, você tá lá. Eu já fui também no Gaivota, hoje mais difícil, porque quando eu morava no Dama, eu ia lá. E aí, você também vai ficar um pouquinho em cada uma? Um pouquinho em cada lugar. Mas o meu cantinho, eu vou ficar no mercado. Aí eu fico lá. Lá você já acostumou também, né? E lá tem a tradição também. Eu vou ficar um pouquinho lá. A maior parte do tempo eu vou ficar lá. E depois eu venho um pouquinho, passo no Dama e venho aqui. É isso aí, meu. O programa só vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta. Não saio daí, porque eu tenho mais novidade para trazer para todos vocês.
E família unida é algo maravilhoso, que a gente, pouquíssimas vezes a gente vê, e até aqui em Rio Preto. Beto, o que, que vai oferecer que você assim, acha que as pessoas têm que vir aqui para consumir? Cida, eu acho que o atendimento nosso, como sempre foi, muito graças a Deus, muito elogiado. Aliás, vocês treinam a turma, né? Não. Não? Não. É espontâneo, então? A gente tenta dar amor, né? Graças a Deus. E a gente recebe muito amor de todos eles. E aí a gente passa para os nossos amigos, que são nossos clientes. Então a gente pretende oferecer, continuar oferecendo esse atendimento. O diferencial daqui, como o Betinho falou, nós vamos ter um deck para café da manhã, para fazer um recado. Café da manhã também? Café da manhã também. Ó, vou vir, viu? Mas o ponto principal é a gente continuar trazendo amor para os nossos clientes, trazendo um bom atendimento, com a melhor qualidade dos produtos, né, com preço justo. Esse sempre foi o nosso lema, desde a época do meu pai, passou por mim e pela minha irmã. O Betinho já assimilou isso com muita naturalidade, muita humildade, né? Então eu digo que se a receita que a gente aprendeu com os nossos pais, que é uma base cristã, que é transferir amor, a gente também recebe amor. E isso a gente vai fazer aqui também. Bom, vocês estão aqui na Avenida JK, que número é aqui? Aqui é 3670-3670. Eu só quero deixar registrado uma coisa. Aonde teu pai e tua mãe estiverem, eles estão aplaudindo vocês. E a gente está aqui, eu me emociono, porque eu conheci seu pai, o que ele corria. Sua mãe eu conheci, mas não tanto. Mas a dona Geni, que a gente se encontrava lá na casa dela. Que Deus abençoe tudo que vocês estão proporcionando, não só para Rio Preto, mas para toda a região. E meu programa, ele vai para toda a região de Rio Preto, toda a região de Araçatuba e Presidente Prudente. Então, vocês venham aqui, porque aqui você encontra amor, você encontra dedicação e um trabalho espetacular. Parabéns, então, para vocês. E mais uma vez, Deus acima de tudo aí. Prometi para vocês que eu ia voltar aqui no Província. E Província Casa hoje é o maior sucesso. Eu, na semana passada, estive aqui e agora, conforme tinha prometido, eu voltei. E voltei para mostrar para vocês. Por exemplo, nós estamos nesse espaço, que é um espaço para varanda. Agora, eu achei isso aqui também o máximo. Hein? Sim, as nossas chaises, poltrona, é para área externa. Então, o produto deles é um produto diferenciado. Então, pode molhar? Pode molhar. É fabricação daqui de vocês também? Não, é um terceiro. Uma parceria muito forte que nós temos. Ele é composto por esferas de isopor. Então, a água cai, sai, escorre por debaixo. Quer dizer que então pode ficar no tempo? Pode. O tecido ele é preparado para ambiente externo. Olha
Olha que massa. Exatamente. E essas aqui? Essas também são produtos feitos em corda naval, que também pode ficar externo. Tendo qualidade, é aconchegante, porque você senta, ela é um pouquinho mais, a espessura dela é maior um pouquinho, então dá conforto, não fica machucando, né? Dá pra ficar bem confortável. Sim, aí tem uma mesinha pra colocar alguma coisa pra beber, um copinho, pra ativar, exatamente, é isso aí. Agora vamos lá, naquele setor de objetos de decoração? Vamos dar uma olhada lá, Cida, vamos. Pois é, então agora nós estamos aqui nesse lado da loja, porque a loja, vocês estão vendo que é imensa, né? Nós estamos vendo aqui objetos de decoração. São vários tons, várias... Olha, tem peças maravilhosas. Você colocando umas duas assim, em uma mesinha ou no aparador, fica muito chique, né? Sim, exatamente. No rack da sala, temos centro de mesa, temos vaso para área externa, temos vaso para colocar decorativo interno. Então tem bastante coisa que dá para a pessoa decorar e trazer, dar aquele toque especial na casa. Agora, e fala para mim, vocês têm aquelas almofadas... Que eu achei lindas, almofadas. Inclusive, parece que umas até de crochê, umas coisas bonitas, né? Sim, as almofadas tanto para sala quanto para quarto. Então, você coloca a almofada e a manta, traz aquela sensação realmente de aconchego. Isso, aconchego e acolhimento. E bonito, né? E fica exatamente, bonito. Fica lindo. Ai, mas que legal. Então, vem comigo, Raoni, para você mostrar mais detalhes aqui. Agora, olha cada peça, gente. Mais linda que a outra. Lindo, xícaras. Olha as bandejas, que graça, coloridas. Olha aqui essa parte aqui, fala pra mim dela. Essa parte é a parte de aroma. Então, nós temos muitos clientes que gostam bastante. Não, pra presentear até. Isso, o cliente vem. Ele pode sentir o aroma aqui com a gente. Uhum. Então tem para todos os gostos, né? Para todos os bolsos, viu, pra gente? Para todos os bolsos também, Cida. É importante falar isso. Olha aqui, que lindo esse daqui, olha. Muito, olha que bacana. Essa linha da Pantone. Tem preço bom também? Saiu preço bom também, Cida. É. Preço muito bom. Então essa linha é uma linha muito especial que nós temos. O pessoal tem gostado muito dessa linha também. Que máximo, gente. Temos alguns itens para pet. Então, olha aí o cachorrinho aqui, tem vez. A pessoa vem aqui, aí ela tem uma caminha pro seu pet também. Então, eu tô levando alguma coisa para minha casa, mas quero levar pro meu pet também. Que legal! Muito legal. Olha aqui, gente, olha essa parte. Olha esse tom de verde, que coisa chique. O que é que vem ser aquilo ali? Ela é uma rede para área externa. Olha a rede chiquérrima. Quer dizer que aqui você sai com a casa semi-pronta. Sai, só fica faltando a cozinha. Sai com tudo pronto, Cida. Tudo pronto. E a parte de churrasco. É, e a parte de churrasco é bom, né? É. Mas nós temos os produtos lá da área externa para churrasco. Aqui tem, olha, gente. Ai, que coisa linda. Almofadas, né? Temos manta, temos a peseira, porque agora na cama, então usa almofada e usa a peseira. Ah, mas tá muito lindo. O pessoal usa a almofada e a manta. E preço sempre em destaque. Sim, sim, Cida. Se o pessoal vir aqui, ver nossos preços, realmente vão assim se surpreender, porque os preços são preços bons. Não, e pelo fato que quem vai vir já deve ter passado por outras lojas. Sim. Então já tá sabendo dos preços que circulam por aí. E eu vejo que realmente vocês ganham destaque também, além da qualidade e bom gosto, é o preço. Eu adoraria ficar conversando mais com você, mostrando um pouco mais da loja, porque tem ainda muita coisa para mostrar aqui. Mas eu faço o convite para você que está aí, venham até aqui. É nessa rodovia que vai de São José do Rio Preto a Guapiaçu, fica mais ou menos no meio do caminho. Logo depois ali do condomínio Monte Carlo, você entra à direita, fica fácil para você chegar até aqui e vocês vão se encantar, eu tenho certeza. Ô Cida, só lembrando também que nós temos o site da Província Casa. Ah, lógico, eu ia perguntar, as redes sociais estão aí. Redes sociais, onde a gente posta conteúdo, fala um pouquinho sobre decoração. Sim. No nosso site, as pessoas conseguem dar uma olhada no mix de produtos que nós temos aqui
E depois também pode vir aqui pessoalmente para conhecer. Isso. E na rede social, como é que está? No Instagram. Província.casa. Ok? Província.casa. Entra lá. Eu tenho certeza que você não vai ficar só ali, você vai vir aqui. Ah, com certeza vai. Com certeza vão se encantar e vão querer conhecer a nossa loja também. E eu então me despeço por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês e fiquem ligados. Todos os sábados, a partir das 13 horas aqui pelo SBT, que atinge toda a região de Presidente Prudente, Araçatuba e de São José do Rio Preto. São quase 2/3 do estado de São Paulo. E lógico, a gente está sempre mostrando o que há de melhor para todos vocês. Então, até a semana que vem, se Deus quiser. Me siga nas redes sociais, porque eu estou com tudo e sempre mostrando o que há de melhor. Estou te esperando. Até sábado que vem, se Deus quiser. E uma boa semana para todos vocês. Música.